Fala galerinha que curte o canal Arete Game, Arete 28 aqui, beleza? Como vocês perceberam que recebemos aí algumas gratificações da Kaban aí, pela pernada que ela nos deu, né? Ela tirou o nosso recurso do jogo, questionamos, ela deu 70% do que tínhamos e aí deu um quebra-galho ali para enganar todo mundo ficou feliz. E bom, e é isso aí. Bom, mas enfim, esse vídeo aqui vai ser só para dar uma dica para você sobre questão de downgrade, upgrade e tudo mais de campeões, tá? Veja bem, tem uma galera que sempre me pergunta: Arat, qual campeão subir? Arat, qual? Olha, galera, eu pelo menos, isso aí é opção pessoal. Eu sempre prefiro investir em campeões que tenha prestígio, tá? Porque esses campeões que têm prestígio vai me favorecer amanhã ou depois, se eu quiser entrar numa aliança top que pegue CC4, tá? Eu tenho que ter conta top. Então, por exemplo, aqui a minha conta eu tenho 4.863 de prestígio, se não me engano, tá? Só que tá bom. Arat, não, não tá bom não. Eu quero subir mais, eu quero chegar uns 5K e por aí vai. Vou subir a minha capitã um pouco mais à frente, eu não sei se daqui a um mês ou mais, mas enfim, o que é mais difícil para mim é o Alpha Grau 2. Eu tenho 3 e já tô formando o quarto. Então, os básicos é isso aí, é fácil. O de classe é mais fácil ainda, tá? Porque eu já tô formando um também, mais ou melhor, o terceiro. E o outro, se for o caso, se eu não pegar na Q, eu vou pegar na arena mesmo, eu faço arena lá e pego e acabou. Mas vamos lá, eu vou dar uma dica para vocês aqui sobre subir campeões. Olha só, sobre despertar campeões. Eu tenho aqui a Green Pool, que é top de prestígio. Vocês podem ver aqui. Eu tenho uma gema que eu poderia estar despertando ela, tá? E eu despertando a Green Pool, porém tem um detalhe aqui. Como que eu utilizo para poder subir um campeão ou não? Quais são os critérios que eu utilizo? Primeiro, os recursos que eu tenho disponível. Vamos lá. Pedra de habilidade aqui, ó. Característica. Para Green Pool, eu não tenho nenhuma, tá? E até porque as que eu tinha, eu utilizei na viúva. Então, só que pro Loki, ó, se eu for despertar o Loki, eu tenho 24 pedras. Então vale a pena fazer o quê? Despertar o Loki. Até porque o Loki já saiu na arena, beleza? E como básico, e eu não vou conseguir pegar ele além, a não ser que ele vier numa arena como principal, ou eu tiver a sorte de tirar ele no cristal. E a Green Pool, ela não saiu como básico ainda, ela vai sair. Então, ou seja, para mim pegar a Green Pool, vai duplicar a Green Pool, vai estar mais fácil do que duplicar o Loki, teoricamente, né? Mas o Loki a qualquer momento eu posso duplicar ele também no cristal. Mas enfim, eu vou despertar o meu Loki exatamente por conta do prestígio da Green Pool é maior do que o Loki, tá? Diga-se de passagem aí logo pra galera depois falar assim: ah, Arat, mas você é louco, o Green Pool tem mais prestígio do que o Loki disse. Eu sei, porém eu não tenho, como eu falei agora há pouco, eu não tenho pedras características para mim utilizar nela. Então não faz sentido eu desbloquear ela, ou seja, despertar ela por conta disso. Mas como pro Loki eu tenho, então eu vou despertar o Loki, beleza? Outra dica que eu vou dar para vocês. Sobre a questão de campeão, o que você consegue fazer com o campeão e o que você não consegue fazer com esse determinado campeão. Exemplo, na Q, todos utilizam, por exemplo, DR, feiticeira e tudo mais, e consegue fazer milagres com eles. Eu, por exemplo, particularmente, eu usava mais o DR, beleza? Na Q. Do que a feiticeira, porque o DR dava conta, ou seja, eu conseguia fazer as linhas de boa e regenerando e tudo mais e por aí. Dessa forma, eu preferia utilizar ele.
Só que como ele ainda, ele deu, acabando deu aquela melhoradinha nele, mas foi aquela melhorada que pra, ficou meio que, não foi aquela coisa que eu esperava que fosse. Eu vou rebaixar o meu DR, tá? Eu vou descer ele para 440, porque o que eu faço com DR full, ou seja, R5, eu faço com ele R4, tá? Então, para mim, não vai fazer muita diferença ele é R4 ou R5. Então, vai ser uma espécie de troca de posição. Eu quero um campeão que tenha um prestígio bacana para que eu possa amanhã ou depois olhar, não, meu prestígio tá X. E se eu tiver de entrar numa aliança amanhã ou depois, top, o prestígio tem que estar representando, digamos assim, tá? Porque aqui, o que que tá acontecendo? Aqui com os meninos na aliança, eu entrei aqui para dar uma moral aqui para o líder, meu brother e tal. Só que assim, o nível da aliança, lógico que não corresponde ao nível de prestígio que eu tenho. Se amanhã ou depois a gente não conseguir, por exemplo, pegar e colocar, ou seja, conseguir pegar catalisador aqui, se eu ficar na aliança, eu vou travar, meu crescimento cai, trava completamente. Então, tem gente que às vezes me manda convite de aliança. Aí, tipo assim, às vezes o cara fala: ô, Arati, ajuda aqui a aliança, tal, ajuda a gente aqui. Aí eu vou ver a aliança do cara. O cara tem 2 kk de avaliação a aliança dele. Aí, ou seja, pra ele, eu lá, ele acha que eu ajudaria. Mas tecnicamente, não ajudaria, tá? Porque o nível de recrutador tem que ser mais ou menos igual ao nível da aliança. Então, por exemplo, essa aliança, todo mundo aí tem 70 kk de avaliação. Entra um cara com 200 kk de avaliação, o cara, ele vai querer disputar alguns eventos e vai querer retorno, tipo, desses eventos, tipo assim, combatente de arena, série perfeita e tudo mais, que geralmente um cara desse nível consegue bater. Aí de repente ele vai estar numa aliança que não bate. Aí já fica um negócio meio complicado. Aí outros eventos aí mais simples, mas de repente numa aliança mediana conseguiria, e aí nas alianças pequenininhas assim não consegue. Então tudo é muito complicado, tá? Ou seja, por isso que player top, ele geralmente ele entra em ali com uma avaliação correspondente à média da avaliação dele. Ou seja, se o cara tem 200 kk, ele pega a avaliação dele, divide sobre, soma vezes os 30 que tem lá, né? E aí, minha avaliação média da aliança é X kk, eu tenho X, então eu tenho prestígio. O mais adequado seria o cara estar na aliança que compete ao nível de avaliação e prestígio. Mas como eu também eu tô voltado ao canal aqui com. Eu tenho um projeto bacana que eu desenvolvi aqui no canal para poder ajudar os players, tá? O projeto eu já expliquei mais ou menos em alguns vídeos aí para vocês. Só que esse projeto, ele visa, por exemplo, quem não gasta dinheiro no jogo, não pode gastar por algum motivo, não tem cartão de crédito ou algo assim. Por exemplo, você entra no projeto, é um projeto, o codinome do projeto é Evolução MTC BR, tá? Ou seja, Evolução Marvel Contest of Champion, no caso Brasil. Seria mais ou menos essa ideia aí, tá? Com R$ 20 você pode, no caso, adquirir uma adesão e ter direito a concorrer a 2 sorteios dentro de 30 dias de um Odin a cada sorteio. Então já rolou até um sorteio aí essa semana passada, já teve um sortudo aí que ganhou. E de repente você fala assim: mas eu não gosto de gastar dinheiro no jogo. Um investimento como esse não seria gastar. R$ 20, por exemplo, é 2 cervejas, dependendo de onde você mora. Aí é 2 cervejas que você toma no final de semana e não vê. Então, ou seja, se por acaso você investir num projeto como esse e tiver a chance de ser contemplado, você vai ganhar aí 3.100 unidades,
que dentro de um jogo desse te ajuda bastante, porque tem players que pensam assim, ah, eu não gasto no jogo porque tô... mas aí tem lá uma conta lá embaixo, não tem prestígio e não consegue entrar na aliança top, tá? Aí tem cara que fala, ah, não, mas eu não gasto porque eu jogo muito. Nesse jogo, cara, não tem aquela questão de você jogar muito e ser o fodão. Hora ou outra você vai pegar um boss aí na Q, ou melhor, na W, você não vai dar conta. Na Q pode até ser que você consiga dar, dependendo do prestígio. Mas na W já é outra situação, beleza? Então por conta disso, o projeto foi pensado exatamente visando isso aí, tá? Tá dando aí uma moral para os players que não quer gastar, tá? De repente o cara não quer gastar, e não pode gastar. E aí o projeto surgiu aí para dar esse up, essa moral aí para que o sortudo ganhou. Ele entrou com R$ 20. Poxa, que nome feio, que valor feio, cara. 666, dá licença, deixa eu recolher alguns itens aqui para tirar esse número estranho dali. É, agora ficou bacana. Então, galera, como eu estava falando aqui sobre o projeto, é assim, ele funciona da seguinte forma: você entra em contato com a minha pessoa, a gente, eu já estou te explicando mais ou menos como funciona, mas se você tiver dúvida, eu tiro as suas dúvidas lá. Mas você paga uma taxinha, uma adesão de R$ 20 e tem direito a 4 sorteios dentro de 15 dias. Ou seja, seria tecnicamente seria dentro de um mês, mas 15 dias porque o primeiro sorteio, após 15 dias, outro sorteio, beleza? Findou-se o segundo sorteio, a sua adesão acabou. Mas aí, ou seja, você teve aí a sua chance de concorrer. Se você ganhou, maravilha, o Odin saiu para você por apenas R$ 20. Aí você me pergunta, Arash, mas como você vai fazer se caso eu ganhar? Como é que você vai fazer para pagar as unidades? Bom, é lógico que a gente vai se comunicar no PV, vou estar te explicando as formas, mas tem várias as formas. Tanto no cartão Google Player, mas tem aqui, por exemplo, não vou comprar, só vou clicar aqui. Mas se eu, por exemplo, logando na tua conta, eu poderia comprar, por exemplo, aqui para ti a. Um modinho desse aqui, ó, com o meu saldo que tem no Google, ou poderia entrar com cartão de crédito. Esse aqui são os meus cartões que eu tenho aqui. Então, ou seja, isso aí você não precisa se preocupar com questão de como que seria para você receber o seu prêmio, beleza? Então, o projeto é seguro, Arati. Meu canal, graças a Deus, tem 4 mil inscritos. E muitos desses inscritos têm meu contato, a maioria tem aí, está no grupo, no WhatsApp, então, e para quem me conhece sabe que eu não vou jamais prejudicar ninguém, nem tampouco prejudicar minha imagem por conta de um investimento pequeno, como esse, tá? Temos uma galera já temos bastante gente aí participando do projeto, mas se você tiver interesse, dá um toque aí, eu vou tentar ver se eu consigo deixar o link do. Eu vou criar um grupo. Vai ser um grupo de espécie de. Como é que eu posso dizer? De pré-cadastro. Eu vou tentar deixar embaixo aqui desse vídeo o link do grupo do WhatsApp. Você vai entrar e já vai poder estar clicando direto. Você vai tirando suas dúvidas, a gente vai trocando ideias. Se você tiver interesse, eu te coloco no grupo lá. Vou selecionando uma galera, um grupo no mínimo de 30. Depois a gente vai trocando as ideias de como será os trâmites. Até o sorteio, beleza? Então vou ficar por aqui mais uma vez. Eu quero agradecer o carinho de todos aí. Eu não tô mandando salve aqui nos vídeos porque tô numa correria, tô sozinho aqui para dar conta de muita coisa, canal, projeto, vídeos e jogo e tudo mais. O Luke tá trabalhando pra caramba, não tá podendo dedicar ao canal. O Nastro também, então, ou seja, é só arte mesmo. Então, até eu me ajustar essa semana e após essa atualização, vamos ver como que as coisas vão ficar. Mas creio que vai voltar ao normal. Eu vou estar gravando eu mesmo, gravando vídeo para vocês. E, ou seja, a vida continua, beleza? Vou ficar por aqui e até um próximo vídeo. Tchau, tchau.